na Play. Sim, sim, vem com a gente então, porque a gente está no ar toda terça-feira, a partir das 7:30 da noite, aqui estamos nós, diretamente da Play FM, aqui nos estúdios da Bandeirantes, tá bom? Acompanha a gente aqui pela rádio, acompanha a gente também pelas redes sociais, entra no YouTube, vem assistir a gente, pô, você pode ver aí os quadradinhos, as janelinhas que ficaram tão presentes aí na nossa vida, desde que a pandemia começou, né? Ai, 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 como será que será 2022 pra gente, hein? Lembrando que, ó, a Itália acabou de ganhar a Eurocopa, acabou de vencer a Espanha nos pênaltis, uma bela vitória ali da Itália, a Eurocopa pegando fogo, tá na final e amanhã tem a segunda semifinal, Dinamarca contra Inglaterra, vamos ver quem leva, certo? Se você quiser participar do programa com a gente, manda o seu WhatsApp também pra Play 11 999 936 451, 11 999 936 451. Tamo com Madonna ao fundo, hein, Emerson? Você tinha crush na Madonna, Emerson, seu cringe? Rapaz, olha, a Madonna, todo mundo teve crush com ela, né? Todo mundo. E aí muita gente tem até hoje, hein? A gente tem dois entrevistados aqui que com certeza também deve ter algumas histórias aí ao som de Madonna. É verdade. E aí, como é que foi a semana, Emerson? Foi legal. Antes eu quero dar um abraço, mandar um abraço pra todo mundo que tá assistindo a gente aí. Não, em mim não. Calma. Ah, tá. Eu vou dar um abraço pessoalmente já. Tá bom. Eu quero mandar um abraço pra todo mundo que tá acompanhando a gente aí na Rádio Play FM ou no YouTube, acompanhando a gente no arroba programa Reclame, entendeu? Ou tá acompanhando nossos teasers aí no Instagram. Vamos na rádio aqui, né? Que vira e mexe, eu tô escutando a rádio, tem a gente ali falando. Exatamente. A gente tá de vez em quando na programação dando esse recadinho bacana pra galera acompanhar a gente aqui toda terça-feira. Mas você falou aí que a Itália passou, deixou a Espanha pra trás. Aconteceu outro clássico hoje também, que mexeu com o mundo digital. Qual? O Rodrigo Hilbert se vacinou. Mentira! E aí tem todos os memes aí. Ele fez a vacina... Ele fez a seringa. Entendi. E ele, ele era o médico que se vacinou. Que se vacinou. Maravilhoso. Rodrigo Hilbert está um clássico são e salvo. Que mexeu com o dia também. Vamos falar um pouquinho de vacina. Vamos falar a minha tá coisa. Chegando. Você já vacinou já? Vacinei, mas não postei. Que eu falei, tô em dúvida se eu tô imunizado. Eu não fiz o post. Por quê? Porque se você não posta, aí não bota lá hashtag segundo Roger. Aí não é imunizado, é isso? Exato. Entendi. Eu não postei, então não me sinto imunizado ainda, mas entendi. Já me vacinei. Mas que bom que você vacinou. A minha Pfizer. Pfizer. É isso. Deixa eu separei duas notícias rapidinhas aqui antes da gente começar o programa, que é o seguinte. A primeira, assim, uma coisa bacana, né? O mercado de e-books cresceu 81% no Brasil durante a pandemia. Isso é legal. Obviamente, com o fechamento das livrarias, a galera não pôde consumir o livro no físico, mas o formato digital, que já é uma saída há um tempão... Sim. Né? Ele se fortaleceu. O Kindle. Exatamente, o Kindle e outros mais e-readers, eles se fortaleceram pra caramba e eles cresceram aqui no Brasil. É, pra você ter uma ideia, esse 81% significa 8,7 milhões de livros vendidos no formato digital. Caramba. É legal. Tomara que novas pessoas também estejam através acessando da, o através livro, da tecnologia comecem a gostar da leitura, né? Porque livro é físico ou não, o importante é a leitura e a cultura pra todo mundo, né? É isso aí, isso aí. Então, o conteúdo digital representou 6% do faturamento do mercado digital em 2020. Uma coisa legal, o mercado respirando, isso é uma coisa importante. Outra coisa aqui, rapidinho, é o seguinte. Tem uma dança das contas aí, a Neutrox, grande, né, da Flora. Uhum. Ela entregou sua conta publicitária para a Crispin Porter, Bobuski, a CPB mais B. A agência passa a ser responsável pela comunicação, incluindo as redes sociais e todos os produtos para cabelos da marca, que aí são os clássicos SOS Mar, Piscina, Extreme, Multibenefícios e Aqua. Então, só quero desejar aqui uma boa sorte para o Cassu e para o Marco Medeiros, que estão à frente da operação. E vamos começar a nossa conversa. Boa. Lembrando que, ó, manda um WhatsApp aqui pro Emerson Souza, que por consequência também é o WhatsApp da Play, 11 999 936 451, 11 999 936 451. Participa com a gente e vamos aos nossos convidados pra gente começar essa resenha aqui do jeito que a gente gosta toda terça-feira, tá bom? A nossa primeira convidada da noite, a gente pode definir ela com uma personalidade poderosa, destemida, não tem receio de ter o seu próprio estilo. Isso é maravilhoso, é uma inspiração para muitos. Ela já quebrou vários tabus na televisão, fora da televisão, na sua vida, e continua fazendo isso com muita maestria. Natural de Minas Gerais, atriz, humorista e repórter também, já exibiu seu talento com naturalidade nas principais emissoras do Brasil e hoje teatro também. Ela veio até aqui no Reclame na Play para bater um papo com a gente sobre vida e o que vem planejando aí para os próximos dias futuros.
Esse é Nani People! Sim! Tem que fazer o leque, não. Nossa, do leque, mais loira que nunca. Tô com um leque aqui, onde eu tenho uma cria nova que é efeito da pandemia. Olha aqui, ó. Ele morre de medo, olha. Do leque. Olha quem chegou. Como chama? Como chama? Aquiles José, mas chama de Zé Pequeno, ele atende também, viu, querido? Ah, que legal. O Emerson atende como Zé Pequeno, às vezes, também, viu? Também, se chamar com carinho, eu tô atendendo de tudo que é jeito. Eu já tinha 4, aí 2 morreram de idade, 1 morreu ao mês. Eu sou cachorreira, sabe? Eu gosto de cachorros, são todos resgatados. Esse aqui foi de uma ONG de Campinas que tinha 30 filhotes numa laje. Fui lá fotografar e acabei trazendo. Eu tenho uma senhorinha de 14 legal. Anos ali. Eu gosto de cachorro quadrúpede e de duas patas também. Eu gosto muito de cachorro. Eu sou apreciador. Isso, que tem vários. Tem vários esperando serem resgatados também, né? Tem muitos. Exatamente. Nesse frio, então, a cachorrada tá de braços abertos, de patas abertas. A gente cuida, a gente faz a cachorrada. E é tudo junto e misturado, entendeu? É isso aí. Vou trazer nosso segundo convidado de quatro patas, não. Olha aqui, olha se tem condição. Tá aqui na cadeira me olhando. Aí. Por que eu não vou pegar ele? Entra no YouTube para ver aí a gente. Que estamos com Nani People aqui, é certo? E o nosso segundo convidado aqui no nosso canil. Ele é sócio e CEO da Agência Santa Clara, que é uma das mais reconhecidas no mercado brasileiro em estratégia de comunicação. Ele já trabalhou com diversas marcas conceituadas. E eu vou destacar apenas algumas delas para vocês terem uma noção do cara. Coca-Cola, Nestlé, Kaiser, Fiat, Walt Disney Company, Submarino, Ceras, Johnson, Kraft Foods, BMW e por aí vai. Além disso, antes de fundar a Santa Clara, essa agência que já é um clássico no nosso mercado, ele foi diretor de criação da Giovanni FCB, faz um tempo, hein? Tem muita história para contar. Recebam aqui com a gente, né? O nosso segundo convidado, que ele já foi dadinho, já foi Zé Pequeno, hoje ele é Fernando Campos, o pai da propaganda. Seja bem-vindo. E aí, Fernando? Tudo bom? Bom te ver, hein? Ótimo, que bom a gente se ver aqui. Mesmo nesse formato virtual, é legal a gente estar juntos, né? Total, é genial, cara. Eu achei que vocês acharam um formato bacana para fazer isso de um jeito natural. Tá rolando, né, cara? A gente aprende, né? Pois é. Total. Ô Nani, como é que tem sido aí esses tempos pandêmicos, você que vive se reinventando, vive numa inquietude também, como é que foi assim, artisticamente falando, pessoalmente, difícil para todo mundo, obviamente, artisticamente, como é que a Nani lidou com essa época e esses tempos, hein? Vem lidando, né? Agora eu não posso reclamar, porque agora, de certa forma, a engrenagem voltou a funcionar, mesmo que adaptada, né? Por exemplo, esse nosso papo aqui, por exemplo, no formato que há um ano e meio atrás, eu não conseguiria imaginar, nem saberia entrar no link. Não tinha nem notebook. Então, assim, no primeiro momento, eu parei com tudo. Minha vida foi... Eu estava num voo de foguete, literalmente, não era nem avião, foguete... E aí caí de uma vez, eu estava para fazer outra novela, eu ia de novo para o Japão, eu ia fazer a dublagem de um filme para a Disney, eu tinha um solo para estrear em abril no Teatro Morumbi Shopping, eu tinha um outro filme para fazer, 2 filmes para lançar, o fato é que um só conseguiu ser lançado agora, que foi Quem Vai Ficar com o Mar, e parou. Então 2 meses eu fiquei em casa, reorganizando minha vida. Fui dispensar funcionários, tive que mudar de plano de saúde, porque eu pagava um plano muito mais caro, minhas rendas todas fecharam, secaram, que a gente faz por obra. Eu não estava contratada por tempo, eu estava contratada por obra. E aí não trabalha, não tem eventos cancelados, então minha subsistência restringiu-se a 2 meses, só bancando faculdade, sobrinha, aluguel de outra e tal, até que eu tive que fazer o financiamento e meu próprio currículo me salvou. Fernando, o Bruno Astuto me convidou para fazer umas lives para a Cidade Jardim Shopping, e aí eu comecei a fazer essas lives, que era para ser um mês, eu fiquei 5 meses entrevistando pessoas, foi maravilhoso, fiz de atores, publicitários, cantores, foi lindo, fiz Lilia Cabral, Fafá, Lisango Anais, Sabrina Sato, Cláudia Raia, Galisteu, Porchat, Padre Fábio de Mello, Xuxa, foi lindo. E aí a própria internet me, de certa forma, reposicionou, e comecei a fazer algumas coisas monetizadas também. Teatralmente ainda está parado. Eu vou fazer agora, quinta-feira, um espetáculo no Renato, no Teatro Gazeta, um solo do meu Tsunami, que eu estava viajando. Eu estava em cartaz na época, simultaneamente no Rio e em São Paulo. Eu fazia quinta no Renaissance e sábado e domingo no Rio de Janeiro.
Tive que cancelar, parou a temporada. E aí eu vou fazer agora, quinta-feira, uma sessão com 40% só de lotação no Teatro Gazeta. Então você faz metade público e 60% pessoal do nosso lar, a Nação Kardecista, toda lá assistindo a gente. Que coisa boa, hein? Que coisa boa. Ô, Fernando, vou conversar. Vamos perguntar para você também, por aí, nesse caminho, como é que foi a pandemia para você, tanto na sua vida pessoal? Porque isso é uma coisa, a gente teve que lidar com mudanças tanto no pessoal quanto no profissional. Olha essa fera aí, meu. Claro. E o Faustão. Não, sem como dúvida. É que foi para você na sua vida pessoal e como que foi essa adaptação no trabalho, na produtora, na agência, aliás? Olha, cara, no trabalho, eu acho que foi o choque que todo mundo teve. Eu acho que o que a Nani está contando aconteceu de alguma forma com todo mundo, né? Um primeiro choque onde você fala assim, para tudo, né? O que, que a gente vai fazer agora e tal. E tem que se você parar de pedalar a bicicleta cai. Então você tem que aprender o novo jeito de fazer, né? Eu, particularmente, cara, vou te falar na real, bateu um desespero de 48 horas e foi só isso, tá? No terceiro dia, eu me lembro bem do dia, eu tinha voltado de viagem, eu tinha acabado de chegar de viagem, era dia 13 de março, se eu não me engano, era quinta ou sexta-feira. Sexta-feira. Sexta-feira 13, né? Um bom dia para acontecer uma cagada dessa. E aí a gente. Cara, foi aquele susto de começar um negócio, puta, né, cara? Uma notícia atrás da outra, a gente percebendo que o negócio estava muito grave, muito sério. Mandamos pegar todos os computadores, mandamos todo mundo para casa, pegar os computadores na agência e enviar um para casa de cada um, para a gente pensar o que a gente ia fazer. Aí a gente criou, de cara, a gente criou uma espécie de um protocolo de reuniões diárias, e a gente fez grupos, né, para construir um novo sistema de relação, porque a gente se relacionava no corredor, né, cara, no corredor da agência, no café, né, não é só numa reunião marcada que a gente se relacionava organicamente, né, cara. Gente, então, como é que faz isso? É uma agência de comunicação, né. A gente fala, né, o tempo todo, né? Então, o que a gente fez? A gente criou esse protocolo. O interessante é que a gente passou um ano e meio. Esse protocolo, cara, ele está 80% igual hoje. Quer dizer, a gente acertou bastante no que a gente queria fazer desde o início. E de cara eu percebi um negócio, cara, que a gente ia ter uma perda, que é a perda, porra, do contato, de... né, de estar perto do outro e tal, não sei o quê, mas que a gente ia ter um enorme ganho, que é você ter noção de tudo o que está acontecendo com o negócio a cada dia, que não é verdade quando você está no presencial total. Tá? Tem coisa acontecendo na sala do lado que você não sabe o que está acontecendo. Nesse sistema, onde a gente, todo mundo que lidera os projetos, as áreas da agência se reúnem regularmente agora, porque obrigatoriamente a gente tem que se reunir, porque a gente não se esbarra mais, então a gente tem que se reunir. Então, isso de cara eu percebi que a gente ia ter um negócio muito mais claro, sabe? Como se você estivesse pilotando com o céu claro. Eu tô vendo tudo agora, eu sei tudo que está acontecendo. Isso é legal. Isso é uma parte legal. A gente continua sentindo uma puta falta de se encontrar. E isso bate pro pessoal também, né? No pessoal, óbvio, todo mundo, vou falar o evidente que todo mundo já falou. Por um lado, pô, você ficou mais próximo da família, eu curti mais minha casa, meus cachorros também são cachorreiro, Nani. Eu não dá para botar os meus aqui, que eles não cabem na tela, que são dois labradores enormes, mas... Que ótimo. Mas curtindo os cachorros, né, e tal, não sei o quê. Você começa, pô, tô lendo mais, gosto de tocar, tocando mais. Então, pô, tudo isso é legal. Pensou em se separar quantas vezes? Nada, zero. Pelo contrário, foi maravilhoso para mim, cara. Foi excelente, foi tudo excelente. Aliás... Eu acho que a gente viu um monte de coisas, né? É engraçado essa história. A gente viu várias pessoas, casais, tendo crises, separando e tal, mas a gente também viu um monte de bebê nascendo, né? Tem um monte de mulher grávida, tem uns filhos do Covid aí, cara. Tem uma geração Covid que daqui a 20 anos vai ganhar um nome desse, tipo Milênio, Z, vai ter e Covid. Pfizerson, né? Pfizerson, exatamente. Corona Watson, exatamente, cara. AstraZeneca. Então, AstraZeneca então, People, cara, eu acho que...
Então, cara, eu acho que, sei lá, eu acho que foi... teve os dois lados da moeda, mas eu acho que a gente soube, muita gente... Eu pessoalmente, posso dizer, cara, eu acho que eu soube aproveitar o que ela trazia de oportunidade pra gente. A merda, sabe? Não tem outra palavra, né? Uma merda, um negócio horroroso, mas, como tudo, traz oportunidade. E é aquela história, né, cara? O ser humano, a necessidade é a mãe da invenção. Né? O ser humano vai aprendendo e vai inventando coisas a partir das limitações, cara. Nos momentos de mais limitação... que a gente cria melhor, essa é a verdade. Eu acho que, assim, só completando o que você está falando, eu acho que quem surtou já estava surtado, não tinha noção, entendeu? Eu acho que também, também acho. Só foi empurrão a mais. Concordo com você. No primeiro momento, todo mundo aqui deu aquele surto criativo de querer fazer coisa na internet, querer fazer não sei o quê, fazer live, eu fiquei 2 meses coçando o sovaco até virar umbigo, só me ligava para depressão. Não, estou em casa, fui organizar minha casa, fui abandonar computador com CPU, com notebook, dispensei funcionário, revi relacionamento, entendeu? Mudei convênio de saúde, que eu paguei a bomba, vim de helicóptero, não ia precisar de helicóptero mais, que eu não ia viajar mais. Ou seja, eu priorizei muita coisa. Então, de repente, acho que teve gente que separou porque não tinha tempo de olhar o marido que tinha em casa, que não se ficava junto. Quando vim em casa, eu acho também. Viu que o produto não era para lá, entendeu? Eu acho, e aí, falou, eu acho que é aquela coisa daqueles aqueles casais que, quando estão em crise, vão viajar para Paris, como se fosse resolver a crise. Não vai resolver a crise. Eu moro sozinho. Eu fiquei separado 3 meses. Como é que é? O que que é? Eu moro sozinho e fiquei separado 3 meses. Só pra você ter uma ideia, como a convivência foi difícil. Jura? Você deve ser uma pessoa ótima. E mim mesmo. Você deve ser uma pessoa ótima. Depois eu me entendi e eu tô mais unido comigo do que nunca. Você é aquele bofe bem agora. Aquele bofe que a gente namora, a cueca em casa é só na cadeira, né, querido? Porque na gaveta não vai dar certo. Então... Ah, é melhor, hein? Melhor, eu acho que é isso aí. Ô Nani, a gente teve aí muito se falou nesse mês, o mês do orgulho, sobre o universo LGBTQIA+. Você há muitos anos carrega essa bandeira, você carrega essa bandeira muito antes das redes sociais, muito antes desse debate ser assim, mais plural e mais presente realmente, né, a gente ter o mês de uma maneira mais forte. Assim. Não era nem bandeira, acho que era um lenço na época, né? Era um lenço, não era desse tamanho, o movimento não tinha aí essa força, eu acho, e essa repercussão. Mas ninguém melhor do que você, Nani, para falar um pouquinho sobre algumas mudanças que você observou até a gente chegar agora, 2021, a gente está no meio de um ano pandêmico, porém muito se fala, a gente recebe muita gente de marcas aqui, e como as marcas vêm lidando com esse universo, né, e colocando tudo isso dentro daquele antigo pacote publicitário que a gente tinha da imagem do perfeitinho, né, aquela coisa da família tradicional e tal. Como estamos, Nani? Conta pra gente, como você tem observado tudo. Você há de convir que a humanidade caminhou para que o exótico vende, né? Então, o Clark Kent não é mais o garoto propaganda do comercial de meia, de cueca, de seja o que for. Então, o exótico vende, ou seja, ser feio está na moda. Isso é fato. Você sabe que o tipo modelete com dentinho claro não tem mais. Então, pessoas populares, tipos comuns, estão na moda. Eu sou uma pessoa que, assim, eu sou muito... Tem muitas divergências com relação a essa coisa de movimento e tal, porque eu me impus na vida e na minha carreira, que eu vivo de uma profissão que para muita gente nem existe, eu vim para São Paulo para estudar teatro. Eu vim com 20 anos para fazer teatro desde os 10 anos em pós-caldas. Meu primeiro emprego em teatro em São Paulo foi na bilheteria do Teatro Paiol, família Goulart Bruno. Lá eu fiquei 10 anos, foi minha grande estufa teatral, e trabalhando lá eu fiz Macunaíma e fiz Unicamp. Eu tenho consciência de que eu sou uma cota extra deste universo, que eu tive um diferencial, eu tive uma família que, graças a Deus, me endossou, me aceitou, me amou e me preparou para a vida. Eu tenho consciência que a média de vida de uma trans no Brasil não passa de 35 anos. É uma classe que não consegue terminar o segundo grau. Mas o simples fato de nós estamos aqui conversando sobre isso, você sabe que o Pink Money está na moda. Eu escrevi durante 10 anos na G Magazine, de 98 a 2008, e eu vi o desespero de Dona Ana Fadigas fazer o mercado editorial funcionar, porque as pessoas tinham esse receio de anunciar num meio que na época era só GLS, agora é LGBTQIA+.
Então fala assim, ah, mas tem muita justiça. Tem justiça? Tem. Como tem justiça racial, tem justiça social, tem justiça estética? Tem. Mas nós temos hoje uma pluralidade que antes não se tinha. Nós temos hoje, por exemplo, comerciais acontecendo onde o Pink Money aconteceu de um jeito que ele ficou sendo capitalizado, como tudo capitalismo faz, muito bem. E até modismo, às vezes, eu acho. Então, assim, eu não me impus por ser trans ou por ser gay ou por ser isso ou ser aquilo. Eu me impus por ser artista. E acho que o teatro me endossou muito e me deu muito esse salvo-conduto, como diria a Rogéria, que foi minha musa mestra. Então, acho que assim, com todas as sequelas, com todos os gráficos de ser o país que mais mata por homofobia e transfobia, mas tem também o feminicídio que vem atrás, está tudo isso linkado a uma Constituição defasada que não tem um castigo para quem faz isso, né? Tudo cai na coisa do primeiro delito, de ser não ter antecessor e tal. Então a gente tem que rever tudo isso. Porque, por exemplo, a nossa infância, a minha infância, era fadada a se fazer piada socialmente de salão de negro. Meu pai era negro. O próprio Fernando vai concordar com isso. Até que foi preciso institucionalizar a lei Afonso Arinos para isso ser crime. Então você descobre que três coisas no Brasil não têm perdão: pensão, discriminação e dívida com a União. Se você usar esse mesmo estatuto para feminicídio, homofobia, transfobia e até acidente em trânsito, todo mundo vai ficar mais bonitinho na fita. Olha, posso completar aqui? Para mim, a Nani falou, eu assino embaixo completamente. Eu acho que primeiro eu vou começar pelo fim do que ela falou, que é... Eu acho que a maior briga que a gente tem que ter no país hoje é para um país que tenha uma lei, primeiro, que essa lei seja respeitada e que ela seja mais dura, que ela seja menos leniente. Então, assim, eu acho que a lei, ela serve, ela não serve só para punir, ela serve para condicionar. Então, vou dar um exemplo. A última coisa que você falou foi acidente de trânsito, né? Quando eu aprendi a dirigir, eu acho que o carro que eu dirigia, o carro do meu pai, da minha mãe, sei lá, nem tinha cinto de segurança. Tá? Não, ninguém usava cinto de segurança. Era ridículo usar cinto de segurança. Não fazia o menor sentido. Aí lá no meio dos anos 90, não me lembro quando, meteram uma multa de, sei lá quanto era, devia ser o equivalente a R$3.000 hoje, uma multa, para você, se você fosse pego sem cinto de segurança, botaram blitz em toda a cidade para pegar gente sem cinto de segurança, e você ia perder a carteira, e você ia se ferrar e tal. Alguém não usa cinto de segurança hoje? E não usa pensando na multa? Não, está condicionado. Tem gente que já nasceu nesse mundo e entra no carro e põe a porcaria do cinto de segurança. A gente, uma sociedade, ela tem que ser condicionada também para as coisas que são certas. Então, assim, cara, eu concordo muito, também concordo muito com o primeiro ponto da Nani, que é a história do Pink Money. A gente estava numa discussão essa semana sobre a história do governador Eduardo Leite, né? O primeiro governador brasileiro que saiu do armário. Aí tinha gente criticando, dizendo assim, ah, mas isso foi um cálculo político. Eu falei, pô, que bom que agora o cálculo político é o cara sair do armário e não ficar no armário. Porque todo o passado, o cálculo político era o contrário. É tipo assim, cara, eu nunca vou poder revelar o que eu sou, eu nunca vou poder revelar, né, como eu me sinto, porque senão eu vou perder os votos. E as pessoas não vão votar em mim. Então, porra, cara, tá andando. Tem muita coisa para andar ainda, mas... Se eu estiver falando demais, vocês me cortam, que eu penso muito... Não, penso muito, Dani, que esse assunto é importante. Mas o caso do governador, por exemplo, é que o Brasil é um país que, infelizmente, nivela por baixo. Ele somatiza débito e não crédito. Porque todo mundo agora está achando que até o fato dele ter saído do armário é um golpe político, que antes ele apoiou o Bolsonaro. Você entendeu? Então, assim, eu acho que o que vale é a entrega dele como cidadão, como pessoa e como persona, de assumir a sua natureza, a real natureza. Porque na vida, assim, fulano virou gay. Ninguém vira gay, gente. A pessoa já nasce. É isso aí. O que acontece é que a pessoa tem coragem, mais cedo ou mais tarde, de colocar a sua real natureza em prática. E isso depende de alguns fatores: sociais, familiares, culturais. Familiar, sobretudo. Se você descobre que você tem a garantia em casa e que o resto do mundo vai ser o seu quintal, meu amor, meu primeiro namorado forró do banheiro, chamava de Maurício Matar, a louca.
Então, assim, eu acho que depende de como você é tratado, como você consegue construir a sua vida à sua volta, porque, veja bem, eu cheguei em São Paulo no ápice da peste gay, em 85. Era peste gay, era câncer gay. Câncer gay, a peste gay. Só a matéria do Fantástico, a gente podia sair na rua. O pessoal passava e falava assim, ó, AIDS, AIDS. Então não era comportamento de risco, era grupo de risco. Primeiro lugar, apartamento, meu irmão teve que vir de Minas, porque eu não tinha me formatado ainda, eu não era uma trans, eu estava naquela fase meio sereia, meio tubarão. O pessoal olhava e falava, o que está acontecendo ali? o pessoal olhava e não sabia se é Maria Gadu ou Martinalha, ninguém entendia o que está acontecendo ali. Mas eu tive uma felicidade, sabe qual foi? E toda vez que a vida pesou para mim, e sempre pesou muito, acreditem, eu aprendi a somatizar os créditos e não os débitos. Porque portada na cara, pneu furado e cheque que não vai ter como cobrir, a vida manda o tempo todo. Então você tem que compensar os boletos que você garantiu pagar. Então é isso que eu sempre aprendi a fazer na vida, porque eu não tive tempo de somatizar a perda. Se eu tivesse somatizado a perda, eu não estaria aqui falando com vocês, eu estaria até hoje em Minas Gerais usando quixote, tomando Rivotril. Eu estou aqui sendo baliza da minha fanfarra, entendeu? Eu nunca levei um não como fácil, de engolir fácil, eu sempre fiz o não virar sim. Eu trabalhei, por exemplo, até viver de teatro, eu fui garçom no Café Piu Piu, de 87 a 94, e era pintosérrima e era respeitada por isso. Até viver só de teatro, eu fui camareira, eu fui bilheteira, eu vendi vestido de noiva na Rua São Caetano, eu fui passadeira de república. Em 1980 e poucos, até 90 e tantos, tinha compensação de cheque nos bancos de manhã e de tarde. Então, existiam repúblicas que tinham jovens do interior trabalhar nisso. Eu era passadeira dessas repúblicas. Eu fiz de tudo para sobreviver. E era pintosa, muito pintosa. É que com o tempo eu fiquei mais produzidinha. Por isso que eu falo, tudo na vida é produção. Pensa, ah, você está bonita com 56. Não, eu sou esforçada. Quanto mais tempo passa, mais esforço. Nani, de novo eu vou concordar com você, que é o seguinte. Essa história que você falou, eu olho mais os créditos do que os débitos, né? Por um lado, eu acho que a gente tem que ser engajado, tem que brigar pelas coisas, a gente tem que ficar insatisfeito com as coisas. Por outro lado, me incomoda muito que a palavra, o verbo da moda seja problematizar, entendeu? Não dá pra você ficar focando a sua vida no problema, cara, isso somatiza, isso deixa você doente também. Então tem que ter um equilíbrio nisso. Total. Sabe o que a mãe falava? A minha mãe fala assim, meu filho, deixa eu te falar uma coisa, a vida é uma exposição de arte, sabe, Fernando? É uma exposição de artes. Então você não pode se deixar impressionado na primeira tela que você vê, porque às vezes esse matiz vai te impedir de ver o resto da exposição, que é infinito. Então você não pode somatizar o problema. Então se todas as vezes que eu recebi um não na cara, que eu recebi um preconceito na cara, eu não somatizei, eu devolvi isso com o meu trabalho. Muita gente que às vezes não me quis... Muita gente que não me quis em algumas casas noturnas, eu consegui entrar na casa noturna depois pelo meu trabalho. Por exemplo, teve casa noturna em São Paulo que eu não podia entrar porque eu não fazia o estilo da casa. Tô pondo a franja do lado certo? Nem vi. Tô. Então, assim, tá. Eu não fazia o estilo da casa. Aí essa casa foi obrigada a me engolir porque eu consegui, por obra de Deus, ter um dia que eu fazia show numa casa noturna em São Paulo, eu fazia paiol e fazia casa noturna em São Paulo. Fazia 7 shows, pra você ter uma ideia, em casa noturna em São Paulo, no sábado. Tinha um produtor do Resumo da Ópera, que era na casa do Vitor Oliva, que me viu lá fazendo show e me convidou para fazer um Correio Elegante numa festa junina do Resumo da Ópera. Eu virei estrela do Resumo da Ópera. Então, que seria uma noite de Correio Elegante. Eu virei apresentador do Resumo da Ópera. Goulart de Andrade tomou conhecimento, tinha uma louca causando no Resumo, falou, quero essa mulher aqui. E ele não sabia... Tinha Resumo da Ópera no Rio de Janeiro também. Eu lembro do Resumo da Ópera. Também tinha. Mas o resumo que eu falo é daqui de São Paulo, o terceiro Chapéu Dourado. Então, você tem uma ideia. E naquela época, eu não era uma trans ainda. Eu era transformista, que depois foi ser chamado de drag. O que é a diferença de uma trans, de uma transformista ou de uma drag? A transformista, ela tá montada, é branca de neve. Desmonta, vira dunga. Então, quando eu tava montada de noite, eu tava belíssima. Durante o dia, meu bem, era o Chico... Priscila Rainha do Deserto, né? É aquele filme lá, Priscila, né? É isso.
E eu fui adiar o meu processo da minha transição, até porque o trabalho me chamou muito antes. E quando eu me conscientizei, que eu não sabia que eu era isso, que eu era uma trans, porque no meu tempo, gente, não tinha nome para isso. O que eu tive em Minas Gerais com 10 anos de idade foi disfunção social. Me jogaram no psiquiatra, imagina. Eu tinha uma disfunção social. Porque eu, no meio dos meninos, não funcionava. Eu jogava nas meninas e era um sucesso. E eu sou daquela época, o Fernando pode confirmar comigo, que a gente é do tempo que tinha recreio separado, menino e menina. Eu ficava na portinha do mundo. Eu estudei em colégio só de menino. Eu estudei em colégio de padre, só de menino. Para mim é pior ainda. Pior ainda, não. Mas eu estudei em colégio de padre, mas era misto. Mas assim, o recreio era só do lado das meninas. E eu queria ficar só do lado das meninas. Quando eu mudei de Serrania para Poços de Caldas, que eu fui criado até os 8 anos em Serrania. Quando eu cheguei na terceira série, eu fazia em Poços de Caldas, na segunda série. No terceiro dia de aula, eu não podia sair no recreio. A diretora chamou minha mãe, e eu fui descobrir isso depois da minha mãe falecida, que eu encontrei com a minha antiga professora. E essa diretora era muito rígida do grupo Davi Campista. Ela perguntou para a mamãe, 73, a senhora percebeu que o seu filho tem um problema? A minha mãe, do auge da sua... Por isso que eu falo, quanto mais tempo passa, mais eu vejo quanto minha mãe foi incrível. Minha mãe disse para ela, em 73, Dona Elvira, não é um problema, é a condição dele. Cabe a mim, como mãe, uau, e a senhora adora fazer dele a pessoa mais feliz do mundo. Muito e bom. Não ficou só nisso, não ficou só nisso. Ela foi atrás de um deputado que foi correligionário do meu avô e conseguiu uma coisa que na época era impossível ter, que eu fui a primeira bolsista do Colégio Pio XII. E o Colégio Pio XII era um colégio muito vanguardista, que ele ensinava até tecelagem para os alunos. A gente aprendia tudo. Então, de certa forma, o Pio XII... Você era boa aluna? Muito, mas em línguas, literalmente. Sensacional. Agora, minha no plural, no plural, no plural. Em humanas, eu era bom em humanas. História, geografia, português, inglês, agora... Exatas, matemática, física, química. Ai, meu bem. E acredite, eu sou técnica de laboratório de análise química industrial, orador da turma. Caraca. Olha, que maravilha. Hoje eu só faço química orgânica. Estamos recebendo, ó, fiquem aqui com a gente que a gente está recebendo a multilínguas, a poliglota Nani People aqui com a gente hoje. E o Fernando Campos, que é sócio e CEO da agência Santa Clara. A gente vai para o intervalo e a gente volta daqui a pouquinho, fica por aí. É isso aí, vocês que estão acompanhando a gente aqui no YouTube vão ficar com um trechinho do stand-up da Nani. Daqui a pouco a gente volta e repercute. Vamos lá. Oba! Quando eu tinha 3 anos e meio, eu estava brincando com as minhas vizinhas, que sempre na casa dela tinha uma banheira, quando a gente criança parece tudo muito grande, né? E eu um dia pus fogo no puteiro, por quê? Estava no comercial daquele Lux Luxo, eu só uso Lux Luxo. Eu peguei sabão em pó e pus na banheira. E a gente fazia looks luxos, andando pelado. A gente sempre brincava andando pelado, eu as 4 meninas. Uma prima dela de São Paulo estava passeando lá, que era a mais velha. Quando entrou, viu a gente na água, tava tudo brincando. Quando levantou, ela falou, ah, ele não tem pepeca, ele tem bimbo. Falei, what? What? Eu nem sabia o que era isso. Você não tem pepeca, você tem bimbo. Gente, eu olhei para as meninas, olhei para mim. Foi o pecado original que bateu sobre mim. Comecei a pular e gritar, ai, tira, tira, corre, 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 corre. E volta aqui com o Reclame na Play, que hoje está recebendo a Nani People, cantora, bailarina, fala 156 milhões de línguas, atriz, apresentadora, mãe de santo, que já recebe um monte de personagens. Aí. E Fernando Campos, exato, Fernando Campos, CEO e fundador da Santa Clara. Então a gente tá cheio de conversa para ter aqui hoje, não é isso, Felipe? É isso mesmo, e resenha que não para, né? Ô Emerson, o que você queria trocar aí de ideia com o pessoal? Então não, eu só queria estender um pouco esse assunto e entrar um pouquinho mais no mercado publicitário. Fernando, a gente está falando de igualdade de gêneros, de representatividade de um modo geral.
Hoje a gente pode dizer que o mercado evoluiu para que a gente tenha dentro... Evoluiu! Exato. Dentro das operações, pessoas diferentes, para a gente poder olhar para todos os cantos e saber exatamente como que a gente está falando e com quem, ou a gente ainda está devagar nesse processo? Cara, eu acho que o caminho mais rápido é esse. Eu acho que quando você convive com o diferente, você aprende a respeitar, entender e viver o diferente. É simples assim. Aliás, eu vi essa semana, recomendo muito. Vocês que sempre dão dicas de filme, de coisas e tal, vale aqui a dica do filme novo da Pixar, o filme Luca, que ele é uma metáfora linda sobre aceitar o diferente e conviver com o diferente. Né? E, até porque todo mundo é diferente, não tem ninguém igual, né, cara? Não tem ninguém igual a ninguém. Claro. Então, exatamente. Eu acho que essa busca, Emerson, dentro das equipes, é crucial, cara. Eu acho que é fundamental. A gente, se tiver tudo. E eu acho que a lógica de uma agência de comunicação, ou de qualquer negócio que vive de comunicação, ou de arte, né? Tudo que nasce da dialética, da conversa, da troca. Né? Então, assim, e quando você me perguntou da história da pandemia, eu acho que, quando eu falei, a gente criou um protocolo para se juntar e tal, porque a coisa mais valiosa que a gente tem é a troca. E quanto mais diversa for essa troca, mais diverso será o produto final dela, né? O produto resultante dessa troca. Então, acho que tem que ter, sim, cara. Eu acho que tem que ter, as equipes têm que... A gente, hoje, tem um modelo de negócio... bem mais solto, bem mais flexível do que o modelo clássico de agência. E isso vale da porta para fora, quer dizer, como a gente se relaciona com os nossos clientes, a gente tem produtos de comunicação, o cara não necessariamente tem que dar a conta para a gente, aquela expressão dar a conta, meio que ganhar a conta, perder a conta, para a gente meio que não existe isso. A gente trabalha por projeto e tal, então tem projetos que são permanentes, fixos, tem outros que são pontuais e tal. E a mesma coisa acontece na nossa relação com quem trabalha nesses projetos. Então tem gente, e aí na pandemia isso se acelerou, tem gente do mundo inteiro trabalhando, colocando tempo que elas têm disponível, ou querem dar tempo, vender, né, tempo para esses projetos. Então isso acaba produzindo uma diversidade muito grande de tudo, cara, de tudo, de jeito, de orientação, de lugar... de ambiente, contexto, e isso é bem rico, cara. Então, eu acho que quanto mais diverso for um ambiente, mais, obviamente, mais diverso será o produto que vai resultar dele. Então, acho que sim, cara, acho que é um caminho, sim. Legal, partindo daí, Nani, você já foi convidada, por exemplo, para colaborar com uma interface de marcas e consumidores? Eu digo isso porque assisti no seu espetáculo, só que no início da conversa você citou que chute e qual foi o remédio? Qual foi o outro remédio? Rivotril. Né? Ali você já falou sabonete Lux. É normal, as marcas estão no seu trabalho, mas você já foi chamada para intermediar, para colaborar, trazendo um pouco a tua experiência de vida, sabe? Pareça, com 25 anos de TV, eu fui cotada 3 vezes para anúncio, chegou na hora, o anunciante deu para trás. Só que agora, por obra do destino e por Deus, eu fui procurada por 3 instituições sérias. E começou a acontecer uma coisa muito legal também, de eu começar a chamada para dar palestras nas empresas sobre diversidade, que as empresas estão se locomovendo, porque os funcionários dessas empresas estão tendo a coragem de assumir as suas reais naturezas. Então, é feita uma semana de diversidade para que as pessoas, os funcionários, aprendam a conviver com a diversidade dentro do próprio local de trabalho. Então, eu sou chamada, eu faço parte de um programa que eu vou lá e dou minha história, conta a minha história de vida, que para mim não foi problema se tornar trans, foi solução para mim. Só que eu deixo sempre claro que eu tive a sorte, a felicidade de ter tido uma família que me preparou para isso. Mas eu fui chamado agora para 3 empresas muito sérias para fazer ações para elas, que foram 2 no Instagram e 1 comercial. Eu fiz uma ação muito legal para o Waze, na semana do orgulho do Waze, bem legal. Legal. Com vários... mandei para eles editar e tal. Tiveram vários influencers para isso. E fiz também uma para imóvel na web,
que falava diretamente da minha história com São Paulo. Então foi meio orgânico, do prazer que eu tenho de morar em São Paulo, da minha escolha de vida que eu tive em vir para São Paulo, desde os 4 anos, São Paulo era minha meca, era o meu sonho, tanto é que, graças a Deus, eu me tornei cidadão paulistano em 2018. E sábado agora, eu tive a feliz convite, e a gente conseguiu efetivar, eu gravei um comercial para a Pepsi. Vai ser bem legal. Ah, que legal. Comercial lindo da Pepsi, viu? Muito legal. De uma agência, foi um dia todo de gravação, e essa coisa de mostrar dos anos 90 para agora, como é que é, toda hora de comer uma pizza, qual é o santo ou melhor hora de comer uma pizza, está ligada com a Pepsi e tal. Então foi bem legal, tem eu e outras personalidades também linkadas nesse comercial, que é tudo muito digitalizado, então mostra eu nos anos 90 e eu no futuro, sabe? Toda intergaláctica, entendeu? Falando, chegou! Foi muito legal. E veja bem, com 25 anos de televisão. Porque aí eu caio a minha ficha que realmente o Pink Money, que era uma coisa que a G Magazine empregava em 2008, agora realmente é fato. Você vê que o próprio Burger King chocou todo mundo fazendo o comercial que fez. Ô, Nani, eu acho que você vai receber mais convites, cada vez mais convites. Eu vou te dizer uma coisa. Hoje, numa reunião com os meus sócios, dois sócios meus falaram que querem chamar você para um projeto. Dois, diferentes, projetos diferentes. Eu já senti que você vai receber mais convite por aí, viu? Vou te avisando desde já. Eu não posso falar ainda, porque eu assinei um termo de sigibilidade, aquela que dá e não pode contar para quem deu, né? Mas olha só, você é mineira, isso já ajuda. Porque o mineiro é como quieto, certo? Mas mas quando dá, faz um escândalo, querido, você não está entendendo. Come quieto, mas dá gritando. Nossa, eu pareço o Samu. Eu não sei. Eu dou e provo que eu tô dando. Eu sou dessas, entendeu? Lógico, lógico. Altidão. Tem comprovante, eu, né? Tem comprovante. Eu só não pronto pra quem? Porque eu sou daquela política, servimos bem pra servir sempre. Entendeu? Agora sim. Então tem um projeto lindo que tá pra nascer agora aí, bem legal. Que eu estou gravando para uma grande empresa aí, está bem legal, vai ser uma coisa inovadora, muito legal mesmo, que eu estou me beliscando ainda. E, então, assim, eu acho que. Mas tudo isso é tudo é que eu falo. Eu não tenho agente, eu não tenho gestor de carreira, eu não tenho empresário. As pessoas se lembram pelo meu histórico, pelo meu currículo. Então, o meu próprio currículo, agora eu estou naquela fase de colher o que eu plantei a vida toda. E São Paulo foi maravilhoso para mim, porque São Paulo é uma terra que me acolheu, me absorveu, me formatou, me segmentou. Você veja bem, eu fui fazer a participação da novela das sete em 2018, das nove em 2018, Sete Guardião, e eu fui contratado para fazer 3 meses. Meu contrato era de outubro a dezembro. E eu tinha a Lilia Cabral como meca da minha vida, que eu via em 84, Feliz Ano Velho, com ela no teatro, eu tinha 18 anos, um dos motivos de eu ter vindo para São Paulo, porque eu a vi no teatro, falei, eu quero fazer o que essa mulher faz. E na época estavam filmando em Pós-Caldas, Livre para Voar. Eu vim para São Paulo por ela. 30 anos depois, eu encontrei com ela na novela. No dia que eu encontrei, quase tive um troço. Né? Falei, Lilia, eu sempre me fiei em você, eu sempre me inspirei em você. Só de estar fazendo essa leitura com você, para mim, é subir o pódio da minha vida. Eu estou subindo no pódio da minha vida. Eu não sei se eu tomo um copo de água doce, se eu chamo o Samu assistindo a vela, ou então eu desmaio, não sei o que eu faço agora. Ela quase me errou de rir. E aí eu fiquei, na verdade, 8 meses fazendo novela. E aí depois fazer o Popstar e tal. E na própria novela, o caminho do Marcos Paulo, que era um químico, né, transexual, operado, e não quis mudar de nome, o que incomodou muito a classe, ele não ter mudado de nome, eu ia ficar 3 meses, eu tive uma outra história, uma outra rotação, acho até pela minha desenvoltura enquanto atriz mesmo, entendeu? Porque assim, eu acho que eu daria um golpe na Valentina, ir embora para França, mas não, acabei virando mediadora dela com o filho. Então, eu fiquei até a última cena da novela. E aí eu fui cotada depois de fazer uma participação na novela da Sete, que ia se chamar A Morte Pode Esperar, e chama-se agora Quanto Mais Vida Melhor. E aí o Alan, quando foi me convidar, eu estava fazendo Popstar, batendo no meu camarim, falei, quero te convidar para fazer uma participação na novela que eu vou dirigir, chama-se A Morte Pode Esperar. Eu falei, o que eu vou fazer? Ele falou, A Morte. Falei, epa, então tá bom. Só que aí ele ia poder... E a pandemia parou tudo. Quando voltou, acharam que eu não estava para fazer humor com a morte. Foi muita gente e tal. Isso foi em setembro. Passou outubro, novembro, dezembro, janeiro. Em fevereiro, ele me chamou de novo. Se eu toparia fazer uma participação, fazer a porteira de um motel. Falei, topo, claro que eu vou.
Não sei porque motel, justo eu que sou tão de família, sou para casar, entendeu? Mas vamos lá. Aí, o que seria uma participação? Eu tenho filmado de quando em quando, e tem muitas ações que passam nesse motel, que é o motel Viva Caracas, que fica na Tijuca e tal. Então, tem feito algumas coisas. E agora eu vou fazer, a partir de agosto, 10 episódios do Vai Que Cola. Vou gravar no Rio de Janeiro. Ótimo. Sensacional. Muita... E volta, mas já volta com o público, alguma coisa assim, Nani? Como é que vai ser? No palco giratório, lá no rotatório? A priori, acho que é sem público. Eu fiz um filme agora na pandemia com uma produtora chamada Santa Rita Filmes, que foi especializada em fazer filmes na pandemia. Que até eu fiz com o mesmo diretor que me dirigiu num longa que eu fiz em 2018, chamado O Troco, com o Marcos Velas e a Minha Melo, que é o Maurício Essa, o querido. E ele dirigiu ano passado o filme sobre a Suzana Ritoff. E eu ia fazer uma cartomante, acabou não rolando, Ristoff. E aí, eu ia fazer a cartomante, que não teve a cena foi cortada, na verdade. Ele me convidou para fazer um filme agora, que é 90% dentro de uma família negra, onde não é o negro sendo o dente da engrenagem, não, o negro é a engrenagem. Então, é a história de uma família, de uma cantora que apronta na web e tal, e por causa de deslumbrar com a mídia e tal, e ver que realmente ela não é nada se não for família. Então, ela volta pro nicho dela, e tem Sandra de Sá fazendo a avó, Cacau Protásio faz a mãe, Eduardinho Silva faz o pai, Robson Nunes faz o irmão, Jennifer Nascimento faz a amiga, Marçal, um elenco, 90%, só tem eu e mais um ator branco, que é eu e o Maurício Barros. E eu faço a gente dela, eu faço a Edna. E a gente filmou em plena pandemia agora. E aquela loucura de chegar e fazer o exame todo. E eu fazia assim de uma vez. Todo dia, assim, né? Tem que fazer todo dia, né? Todo dia. O meu nariz virou igual prostíbulo interior. Pouco buraco para muito atendente. Então, todo dia cotonetada, baby. Entendeu? Todo dia. Às vezes duas. Porque eu faço estupro nasal aquilo, né? Meu bem, às vezes até na boca. É no nariz e na boca. Entendeu? É verdade. Agora, só citar aqui. Você aproveitou e já respondeu a pergunta da Silmara Lins Salvador, que perguntava quais são as suas próximas movimentações na TV. Thiago, respondido. Pô. Inclusive, o Fernando, ele citou aí o filme Luca, que é o novo filme da Pixar, que no começo desse ano, no final do ano passado, também fez um outro filme maravilhoso, que foi o Soul. Também é um filme lindo. Maravilhoso. Inclusive, tem uma brincadeira. Eu ia fazer um duplo personagem do Soul. Eu assinei o contrato. Você provavelmente ia ser o 22, provavelmente, o 23 lá com a personagem, não? Eu acho que sim, porque eu ia fazer, eu assinei contrato e tudo. Aí acabaram não pegando atores brasileiros, pegaram atores dubladores, porque via pandemia e tudo. E só um detalhe que faltou falar aqui também, quando eu estava no auge do apogeu do epicentro de Nada Acontecer, Ratinho me convidou para fazer o Júlio do Ratinho. E aí eu fui fazer o Júlio do Ratinho, que foi que salvou pagar as contas. O Ratinho me chamou no camarim e falou, eu sei que você está show, eu sei que você está sem trabalho, quanto é que você quer que eu te dou agora? Eu comecei a chorar até, falei, Ratinho, muito obrigada. Que coisa não sei, boa, mas só fato, eu estou trabalhando aqui. Por isso que eu falo, eu contabilizo crédito, meu bem, não contabilizo débito. Eu fui dar uma entrevista no Danilo Gentili e ele me convidou para poder fazer o júri dele. Então, eu tenho feito segundas-feiras o júri do Ratinho. Vou ficar 3 semanas agora sem fazer, porque eu estou indo gravar esse novo movimento que eu não posso falar, que eu assinei o contrato de sigibilidade. Eu tenho que dar não pode posso falar. Então, a gente, quando puder, você vai voltar aqui, né? A gente não quer nem saber. Eu achei uma, mas a gente vai descobrir. Você dá e não pode contar para quem você deu. Olha que louco, é isso? Você acha? A transa mas... não está completa. Transou e não postou? Exatamente. Mas olha, vai ainda falando lá, né, dessa relação entre os dois filmes que a Pixar faz, o Soul, no Soul tem uma hora onde um personagem tá caminhando na rua e eles acabam passando por um cartaz que fala para você viajar para a cidade, que é a cidade onde se passa, um tempo depois, a história de Luca. Então as duas histórias estão interligadas. Por que eu tô falando um pouquinho disso? Porque como o Fernando falou, toda semana aqui a gente indica dicas culturais, coisas que a gente assistiu, porque a gente gosta de filmes, séries, livros, histórias. Então estamos aqui para isso. Atenção, atenção! Aqui estamos nós com o nosso... quadro...
Batalha cultural, muito bem. Obrigado, Emerson. Pela... Não, ó, vamos lá, Emerson Souza, sua dica da semana. Emerson vamos já lá. Perdeu então, o ponto tô... na batalha cultural. Não, tava esperando a vinheta, que entrou, hein? É, que entrou. Não dei spoiler da vinheta. É, nos acréscimos entrou. Entrou. Então, eu trouxe uma série que tá todo mundo falando disso no mundo nesse momento, na internet, que no Brasil também tem até uns games aí na internet sobre a série Sex Life. Uma série original da Netflix. Sim, é nova, né? Tá dando o que falar aí. É uma série nova, que é um soft porn. Tá mexendo com a cabeça das pessoas. Ela segue com uma linha aí meio 50 tons de cinza, aquele 365, tão bico com esse negócio da sensualidade. Elite. Mas ela tem uma pegada diferente dessa série, que ela tá totalmente sobre o prisma de uma mulher de meia idade, lactante... E tem a história dela, tem essa pessoa que está num relacionamento já faz um determinado tempo, 8 anos de relacionamento, e aí de repente ela começa a sentir falta de uma apimentada vida que ela já teve, que foi uma vida bem agitada, e a história rola toda a partir daí. Aí tem umas séries picantes, assim, tem um momento, tem um trecho X que um protagonista da série, que ele fica, que tem o nu frontal, Adam Demos, e aí Segundo as pessoas, né? Segundo um amigo meu. Parece que ele é um pouquinho pedotado, sabe? Entendi. E aí tem um Como é que chama essa série? Sex Life. Se você buscar aí Adam Demos, que é esse ator aí, um dos protagonistas da série na internet, você vai encontrar um pouquinho mais de informações. Você vai encontrar um pouquinho mais de protagonismo dele, né? Ah, eu adoro essa série menino. Você quer uma coisa que me deixa louco, que é protagonismo. Nossa, eu fico doido. Um belo de um protagonismo, né? Nossa senhora. O pessoal tá bem... Eu literalmente, eu pago pau. Ó, a série é legal. Tem 8 episódios nessa primeira temporada. Eu não, acho que vai ter a segunda temporada, mas assim, é bem empolgante. Ela tem, obviamente, tem um pouquinho do soft porn, você vê esse lance da sensualidade que está bem explícito, mas fala muito de família também, fala muito de... dando voz às mulheres pela primeira vez para mostrar um pouco seu sentimento, como é que ela se sente, mostrando que também tem desejo, que também tem voz, coisa que a gente não vê nos outros filmes, é uma coisa meio rara. É, eu vi falando que algumas cenas picantes, tem uma cena de sexo oral, que no lugar de ser o famoso sexo oral da mulher no homem, é o contrário, é o homem na mulher. Então tem algumas inversões ali no roteiro. O foco é o prazer da mulher, é sobre o prisma, é sobre a ótica da mulher. E eu acho importante pra mulher, obviamente, porque ela vai olhar e vai se ver representada. Legal. E pros homens também, claro. Que vão aprender um pouco como é que funciona. Exato. Legal. Aprender a olhar pro outro lado. É. Então a série eu acho muito legal. Ela é baseada num livro, numa adaptação do livro da Bibi Aston, cujo título é 4 Homens, tem 44 capítulos. A série é muito interessante, o livro é muito interessante, fica a dica, vai lá no Netflix. E aí, o que eu te falei, o desafio que tá rolando no digital é o seguinte: a galera que chama o pai, sei lá, um pessoal mais conservador, e filma só a cara da pessoa, assistindo. A reação da pessoa. A cena do terceiro episódio, no minuto, sei lá, 19, maravilhoso. Que é quando aparece esse no frontal. E aí, se você for ver no TikTok, no Instagram... As reações dos caretas. Isso é divertido. Mas vale a pena ver a série. Vale a pena ver a série. Viu? Imagina. Mas muito bem. Então, ótima dica. É reação dos caretas ou reação dos invejosos? Caretas e invejosos, com certeza. Deve ter dos dois. Lembrando que essa foi a dica de Emerson Souza, os nossos convidados votam, não votam, Emerson? Não. Daqui a pouquinho é o seguinte, agora o Felipe vai falar a dica dele e depois vocês vão escolher uma delas para dar play. Exatamente, então ó, eu trouxe aqui a minha dica, que é o filme Milk. O filme Milk, que é um filme onde o Sean Penn interpreta o Harvey Milk, né, junto com o seu namorado, tem até o Scott Smith, que é um filme já um pouco antigo, podemos dizer assim, mas conta muito aquela cena de São Francisco realmente começando a acontecer, a cena, né, LGBTQIA+, da sua época e tal, mas também com a chegada, ele começa a falar sobre aquilo, a dar voz àquilo, a unir pessoas que encontravam nele, no Harvey Milk, uma pessoa que falava sobre que sentia as mesmas coisas que aqueles caras estavam sentindo. Representatividade, né? E ele vai pra política, né? Que realmente é uma... A gente tava falando um pouquinho sobre isso aqui, né? Agora há pouco. Ele realmente foi um cara que partiu realmente pra política, que é algo raro de se ver. E algo que na época parecia que ele tava rompendo, e ele tava rompendo, sim, os paradigmas, mas...
não se seguiu. Né? Você vê que parou, a sociedade tratou de parar aquele movimento daquela maneira, e a gente talvez hoje, quem sabe, estejamos retomando um pouco isso e cobrando essa presença, né, de todos em todos os lugares, seja na política, seja no esporte, né? A gente fala muito disso, não há homossexualidade no esporte, homossexualismo no esporte, né? Então, assim, várias coisas onde as pessoas começam a se sentir um pouco mais à vontade. Posso corrigir? Bom, essa é minha dica. Por favor. Posso corrigir? Por favor. Posso corrigir? Não existe mais homossexualismo, é homossexualidade. Tudo que é ismo é tratado como doença. E ismo deixou de ser, de segundo o protocolo de saúde, não é mais ismo, é dade. Dade, homossexualidade, maravilhoso. E é isso, a gente tem que aprender e a gente vai aprendendo. Tá aqui colocado no meu HD interno agora, hein, Nani People? Pode ficar tranquila. Homossexualidade pra todo mundo que estiver ouvindo a gente também, tá bom? Bom, pessoal, quais são aí as dicas? Vocês gostaram? A gente foi pra um lado hoje, um bom lado, né, Emerson? Trouxe o filme aqui também com relação à nossa convidada Nani People hoje. Então digam, então... Eu tenho uma dica também, que é o meu solo, que eu vou fazer quinta-feira agora no Teatro Gazeta, Tsunani, que é tudo aquilo que você vê, se identifica, se critica, não se crucifica, se diverte. É um solo de stand-up. Quem me sugeriu o nome foi o Porchat, e ele fala também dos bons e maus hábitos modernos e gringos da nossa sociedade, tá bom? É bem legal. E tudo você pode imaginar. Desde relacionamento até tecnologia, tudo isso. Vai ser quinta-feira. Desculpa, Dani. Ah, isso que eu ia te perguntar, quando é? Quando é? Quinta-feira, no Teatro Gazeta, às 7h30 da noite. Ingressos disponíveis no Simpla. Simpla. Vai ser uma sessão só. Entra ali. Lembrando que estamos trabalhando com as normas sanitárias do Covid, com 40% de lotação. Você vai chegar lá, vai ver você, seu acompanhante, mais duas pessoas do nosso lar, que é duas cadeiras vazias. Então é metade Allan Kardec e metade ser humano. Muito bem, a dica tá dada, hein? Agora, dessas dicas que a gente deu, qual delas você daria o play, Nani? O meu solo. Nem lembro, né? Não. O solo, todo mundo vai dar play. Não, eu gostei do filme que você falou aí, que mostra a pessoa no frontal. É o Sex Life. Sex Life tá na Netflix. Eu vou ter que ver isso. Eu vou dar o mesmo play, porque eu já vi o Milk. Eu já dei o play no Milk. É maravilhoso. É maravilhoso. Boa. É sensacional. Eu sem dúvida, daria o play na peça da Nani, mas eu tô no Rio, eu não tenho como ir para São Paulo. Então eu vou dar o play no Sex Life, é isso? Sex Life. É isso aí. Muito aí bem, Netflix, então. Vale tá no Netflix. Aí. Vitória de Emerson Souza hoje. Ô Nani, você falou que vai fazer você falou que vai gravar agora o Vai Que Cola, certo? Vou gravar no Rio de Janeiro. Vou ficar aí no Rio de final de agosto, no começo de setembro. Legal. Agora, Nani, me conta uma coisa. Vai ser a primeira gravação do elenco sem a presença do Paulo Gustavo? No... Vai sim. Mas assim, eu sou convidado, estou chegando agora, mas assim, eu acho que as pessoas que fazem, há 9 anos o programa existe, né? 9 anos, deve estar sendo bem complicado para eles, né? Voltar sem, embora... O Paulo Gustavo já fazia participações no Vai Que Cola, porque ele já estava empenhado em fazer o programa dele, A Vila. Mas tem todo o PHP, tendo a assinatura dele no programa, tem toda a persona dele no programa. Então, acho que até uma maneira que eles tiveram de se reinventar foi contratar novos diretores, novos redatores e tudo isso. E eu faço parte, acho que, desse pacote de atrizes convidadas que chegaram para dar um colorido na coisa, entendeu? Acredito eu. Mas é a primeira vez que vai ter a temporada. E como você sentiu a perda dele, Nani? A gente está passando por um momento totalmente complicado. Ele era um cara que fez todo mundo rir, que fez todo mundo gargalhar. Né? Ele tem muito a ver com o que transmite. Mais do que isso. Assim, como é que eu estou lidando com as perdas, né? Veja bem, ele além de ser um gênio, um cara que decantava, inspirava e fomentava o respeito, o amor. Por que que ele virou esse fenômeno? Porque as pessoas não contratavam para trabalhar. Ele mesmo disse isso. As pessoas não chamavam e foi obrigado a montar os próprios espetáculos dele.
que ele não fazia a linha padrão comercial. Ele é como eu. Eu, quando me tornei trans em 2004, 2005, eu estava na Hebe, ninguém me chamava para trabalhar. O que eu fiz? Eu montei um espetáculo chamado Nani People Salva Meu Casamento. Chamei Mara Reis para poder dirigir, Cássio de Souza Reis, que era produtor do Monosa da Vagina, e fui eu mesmo produzir, porque ninguém me chamava. Porque eu era um elemento XY que ninguém chamava. Eu não fazia parte da cartilha comercial. Eu não tinha a cara de comercial de Doriana, que era o que estava na moda na época, né? Aí ele também fez isso. O Paulo Gustavo, quando eu estreiei no Rio de Janeiro, depois que eu fiz um filme de terror chamado A Fazenda, eu fiz em 2010. Em 2011, eu estreiei no Teatro dos Grandes Atores. Ele estava com o solo dele antes de mim. E ele falou assim, a gente tem que estar na batalha, né, irmão? Eu falei, tem que estar na batalha. Porque ninguém nos contratava. E ele, assim, tirando a guardada a minha pretensão. E o Paulo Gustavo fez isso. Ele não conseguiu, não só com a Dona Hermínia, mas com todos os shows que ele montou e arregaçou pelo Brasil afora. Ele decantou o amor e a respeitabilidade. Quanto à perda, a gente ainda está perdendo muito. Quinta-feira agora, por exemplo, eu fiz aniversário da Fundação. Fiz 56 anos de idade. Eu tinha uma grande amiga em Poços Caldas, que eu trabalhei na transportadora dos pais dela, até vim para São Paulo e a gente continua amiga. Amigas confidentes e muito falantes. Ela era um ano mais velha que eu e ela tem um filho só com 27 anos que faz aniversário junto comigo. Para encurtar a história, a mãe dela faleceu depois de 28 dias de entubamento. Na terça-feira, ela faleceu na quinta, no dia do aniversário do filho. Puta merda. Como é que você quer que eu diga que a gente não é obrigado a ir? Eu com almoço marcado com Fafá de Belém na casa de Portugal, prova de figurino da Pepsi, uma ação comercial de mexão fazendo no Instagram. Eu estava recebendo duas cestas de café da manhã, mais flores da minha casa do que aquela floricultura do Largo do Arroxo de São Paulo. E aí chega a notícia, sua amiga Magali Carvalho faleceu em Poços Caldas. Eu quase tive um troço. Então, infelizmente, bem, a vida tem feito isso com a gente. A gente, quando acha que já foi ensaboado o suficiente, não. Ela continua ensaboando. Entendeu? E o Paulo Gustavo foi isso. Foi uma perda que a gente teve, não só como artista, mas como ser humano. Como ser de luz que decantou a humanidade, a hombridade, a respeitabilidade. O que nós estamos precisando no mundo é de hombridade, vergonha na cara, culhão que vale a pena em cueca felpuda. É isso aí. Que nós não estamos tendo isso. A política brasileira está assim de culhão podre. Assim. É isso aí. Aí a CPI não deixa eu mentir. Não tem um culhão, não tem um varão que vale a pena ali. Então dá vergonha de você falar disso, até porque ai, a outra se sentindo, não, querida. No meio teatral, ou você é decente, ou você não prospera. Na política, não. Parece que quanto mais capricioso você é, mais parece você que é o contrário, tem né? É isso. Porque no meio teatral, se você for sacana num teatro, o outro produtor fala para outro, você não consegue mais trabalhar. É isso. É. Então no meio artístico, que para esse político é viadagem, é para nós, é questão de soberania, de hombridade, de ética, de ter ética na vida. Então a gente está precisando disso. O Paulo Gustavo decantava isso, falava do amor, da respeitabilidade das pessoas. E isso que é uma perda que eu sinto mais. Porque o artista já era genial mesmo. Mas eu acho que assim, essa coisa da pessoa humana que ousou bancar os seus sonhos, ousou bancar suas produções, ousou bancar a sua família, ele foi lá e conseguiu fazer. Ô, Nani, e eu acho que isso, eu tenho a sensação de que isso imprime no trabalho, entendeu? Essa autenticidade. Então, eu acho que, engraçado, você estava falando, eu acho que você é muito parecido mesmo com ele nesse sentido, assim, de uma autenticidade. E eu acho que a autenticidade ela traz para o artista um negócio que é fabuloso, que é o seguinte: o artista que é autêntico, você só precisa ver um minuto dele. Porque você sente o cheiro da verdade. A verdade, é você vê em um minuto, ela imprime, você sabe quando um artista é de verdade. Exato. Entendeu? E aí, puta, e aí você vai, se você vê aquele minuto, você vai ver muitas horas, muitos dias, muitos anos da história daquele artista. E é assim, você, e eu acho que o Gustavo era isso, ele é absurdo, ele absurdamente isso, autêntico. Era autêntico. Ele era quem ele era, verdade, né? E você sabe que sendo assim, você não agrada todo mundo, você não fala o que o povo quer ouvir. É lógico. Você não fala, é lógico. É lógico. A própria classe LGBTQIA+, se você jogar aí no Google, vai ver
Nani People debocha de linguagem neutra. Claro, Nani People não sei o que, não sei o que. Porque tem coisas que não dá pra engolir. Porque quem é autêntico, não joga pra torcida. Quem é autêntico joga o que joga. Joga o que sabe jogar e o que gosta de jogar. Não joga pra torcida. Eu dou graças a Deus, por exemplo, de ter tido a sorte de conseguir sobreviver de uma profissão que pra muita gente nem existe. Na minha região do sul de Minas mesmo, o teatro é a última instância. Posse de Caldas ainda é famosa por ter essa instância turística, mas Posse ainda é famosa porque na divisa de São Paulo e teve uma sucursal do Cassino da Urca. Passou de Posse para frente, não tem uma cidade que tenha cinema. Não tem mais. Então eu nasci nesse fomento, nesse lugar, que eu falava com 4 anos de idade, que eu queria ser artista, queria fugir com o circo, eu pensava, você é maluca. No meu livro que eu escrevi em 2015, Ser Mulher Não É Para Qualquer Um, eu falo isso, que foi predestinação no meu caso. Agora, assim, quando eu vejo que é o simples fato de eu viver de uma profissão que é uma corda bamba, que para muita gente não existe, eu dou graças a Deus de ter escolhido São Paulo para isso. São Paulo me acolheu, me deu possibilidade de trabalho, de respeitabilidade. Eu trabalhei na noite de São Paulo 22 anos. Eu comprei apartamentos na noite de São Paulo. Eu eduquei sobrinhos com 4 faculdades. Paguei para os sobrinhos com dinheiro da noite de São Paulo. Até hoje ajudo a minha família com dinheiro que o meu trabalho me chama. Mas São Paulo é assim, né? São Paulo é assim. É isso. Eu fui conhecer o Rio de Janeiro, você tem uma ideia? Eu com 36 anos de São Paulo. Eu fui fazer a novela há 2 anos atrás. Se eu tivesse ido em 34 anos ao Rio de Janeiro a trabalho umas 8 vezes, foi muito. Eu achei que no Rio ninguém me conhecia. E o Rio me recebeu assim, ó, de braços abertos. De braços abertos. Eu entrei em temporada no Rio, foi um sucesso atrás de outro, um teatro atrás do outro. Então como é que eu vou falar que a vida é ingrata para mim, querido? A vida é muito... As pessoas são queridas comigo, sabe? Eu andando na rua, eu moro na Bela Vista. Saio com o cachorro, vou aqui no mercado e tal. Pessoal, bonito, dona Nani. O pessoal me vê em qualquer lugar que eu esteja, de madrugada, de dia. Tá indo fazer show aonde? Ninguém tem dúvida que eu tô na rua pra fazer outra coisa. Isso eu dou graças a Deus. A carreira que você construiu te possibilitou isso. A Nani é careta. Não, bem, eu sou safada também, mas tem a hora de ser safada. Tenho sim. E garanto que assim, eu tenho um ponto fraco, por exemplo, eu adoro um querubim. Se Madonna pegou Jesus, eu pego os querubim. Eu falo no meu show. Quem gosta de pau velho é orquídea, eu sou trepadeira. Fernando, deixa eu aproveitar e colocar você aqui nesse negócio. Fernando Carioca, que construiu, óbvio, a carreira começou no Rio de Janeiro, mas, por exemplo, a sua agência Santa Clara... Foi em São Paulo, completa, né? 15 anos aqui. Foi em São Paulo, uma história bacana. São Paulo, conta pra gente, dúvida, um pouquinho dos desafios que você enfrentou para montar, para ser empresário nesse país, que não é fácil, para prosperar, para você ter uma empresa com 15 anos, uma empresa que já paquerou com um grupo internacional, foi o Sapien, né? Em algum momento, foi Nitro, né? Você foi Nitro e agora Nitro. MC Sat. Conta um pouquinho pra gente. Conta um pouquinho pra gente desse arco dramático dos 15 anos da Santa Clara no Brasil. Olha, eu vou antes contar um pouco o que a Nani tá falando sobre São Paulo. Assim, sem dúvida, não é uma cidade, né? É um país. É um país que aceita as pessoas. Eu acho que isso é muito interessante. Uma coisa que eu vivi em São Paulo, eu achava muito interessante, é que eu tinha a sensação de que ninguém era de lá. Estou falando lá porque agora eu estou no Rio, né? Estou pessoalmente no Rio. Mas para mim, eu passei os últimos 17 anos da minha vida em São Paulo. Então, todo mundo era de algum outro lugar, todo mundo estava vivendo essa mesma aventura, essa mesma experiência. E mesmo quem era de São Paulo entendia essa. É um pouco como Nova York, né? Entende um pouco essa história de ser meio centro do mundo ali. Está todo mundo buscando. E puta, é um lugar onde você realiza as coisas, né? Eu acho que isso foi muito impressionante para mim, um projeto que às vezes eu demorava 1 ano e meio para botar de pé no Rio, em São Paulo 1 mês estava rodando, eu já estava fazendo outro, né? A velocidade e a ânsia, a vontade das pessoas de produzir em São Paulo faz essa cidade andar e faz ela ser a cidade espetacular que ela é. Cara, sobre ser empresário no Brasil, eu acho o seguinte, eu acho que o melhor amigo do empreendedorismo é a ignorância. É que se eu soubesse como era, eu não tinha aberto nunca um negócio. Só maluco abre um negócio no Brasil. Cara, eu tô brincando, mas eu tô falando a verdade. Assim, a gente abriu o negócio porque a gente tinha uma visão crítica. A verdade é que a gente era ignorante. Agora a gente é destemido, mas no início a gente era só ignorante mesmo. A gente tinha uma visão crítica, cara. Eu tinha uma visão super crítica.
não tinha noção do perigo. Eu tinha visão crítica do mercado. Eu, Ulisses, meu sócio, Jaime, também nosso sócio fundador, na época o Fernando Salles era sócio também do negócio, a gente tinha uma visão do mercado, visão de um mercado que é muito criativo no que ele produz, mas não é criativo como negócio. Os negócios, né, o modelo de negócio não é criativo, é tudo igualzinho, sempre do mesmo jeito, é um escritório com aquelas pessoas, é parecido com uma fábrica, só que é uma fábrica de ideias, mas também é uma fábrica, com uma linha de montagem. Então a gente pensava num negócio muito mais dinâmico e tal. A gente não sabia exatamente o que a gente queria, a gente só sabia que a gente não queria aquele jeito, o jeito que sempre tinha sido. E assim a gente abriu, né, como diz o Fábio Fernandes, quando ele falou que quando abriu a FNASCA, ele tinha 3 contas, a de luz, a de água e de telefone. Né? Então era meio isso também. Né? Só tinha conta para pagar, não tinha conta para receber. Né? Então, mas aí, cara, né? Eu acho que é isso. Você tem uma ideia, você acredita nessa ideia, você está com vontade de trabalhar, você não tem medo de trabalhar, você olha mais para os créditos do que para os débitos, né? Eu concordo muito com a Nani, tem a visão positiva, tem que ter, cara, tem que ter. Sim. Tem que ter, senão o negócio não vai andar, você vai ficar perdendo muito tempo no ouvido aos céus. E aí, cara, o negócio prosperou, assim. E aí, eu acho que você falou do arco narrativo, não tem muito arco narrativo, o arco narrativo é um só. A gente nasceu para pensar qual era o jeito mais oxigenado, mais flexível, mais criativo de ter uma empresa de criatividade. Né? Ter uma empresa de criatividade não é só produzir coisas criativas, mas é ser criativo no jeito dessa empresa funcionar. Ser livre, ser mais livre, ser mais flexível, ser mais leve, né? Ser mais fácil para o cliente. Eu olhava isso e falava assim, cara, para o cliente contratar uma agência de propaganda é complicado, é um negócio caro, é meio obscuro, você não sabe exatamente o que você está comprando, você tem que fazer uma aposta grande, será que não tem um jeito de tornar isso mais fácil? Então, hoje, o jeito que a gente está operando, e aí eu acho que a grande, nesses 15 anos, bom, dali foram 15 anos, né? 15 anos, muitas crises, a crise do subprime, a crise da Dilma, a crise do FH, o caso da FH, não, o FH já tinha... Muita crise, né? E a gente atravessou todas elas, é uma aventura, sem dúvida. E aí, de uns 4 anos para cá, cara, no dia que a gente abriu o negócio... Eu escrevi um texto na parede. Era um texto que dizia o seguinte: quem a gente quer ser daqui a 10 anos? Tá? Então, eu escrevia um texto dizendo: daqui a 10 anos a gente vai ser assim, ó. Pá, é isso que eu queria que a gente fosse. E eu acho que a gente está atrasado em uns 5 anos, mas está na boa. Hoje a gente está sendo isso que a gente escreveu há 15 anos atrás, lá naquela parede. E foi curioso, e foi legal ter escrito aquilo, porque exatamente há 5 anos atrás, quando estavam vencendo aqueles 10 anos, a gente falou, pô, a gente não está sendo isso ainda. Então vamos acelerar? Vamos ser mais radical? Vamos mexer nas coisas que a gente precisa mexer? E foi isso. Então hoje a gente trabalha de um jeito diferente, a agência realmente é uma agência muito diferente, trabalha com produtos, trabalha por projeto, as pessoas são livres para trabalhar no projeto que elas quiserem, elas não são obrigadas a trabalhar no projeto que a gente pega dizendo assim, ó, você é meu funcionário, você é minha propriedade, não é, né? Então as pessoas se alocam nos projetos. Então se você tem uma pessoa que fala assim, ó, cara, eu tenho um projeto artístico que eu toco de tarde, eu só quero trabalhar de manhã, beleza, não tem problema nenhum, a gente vai alocar você num projeto se você quiser, que você vai usar as suas horas de manhã para trabalhar nesse projeto. Ah, eu vou trabalhar de Maceió, ou de Lisboa, ou de Sydney. Não tem problema nenhum. Mesmo antes da pandemia, não tem problema nenhum. Você pode fazer isso de qualquer lugar. Então, fazer com que esse negócio seja menos uma fábrica e mais uma comunidade criativa. Eu acho que esse aqui é o objetivo do que a gente está construindo há 15 anos. E eu acho que nesses últimos 2 anos, isso acelerou muito. E, puta, cara, graças a Deus está dando retorno, né? Porque também você faz um negócio de não dar retorno, uma hora você desiste, né? Então o negócio está funcionando, então a gente está bem feliz. Que boa. Ótimo. E a gente fala um pouco aí de novos tempos, do que está por vir. Ô Nani, sabe que nessa semana eu acabei me pegando pesquisando sobre o carnaval de 1919, que foi o carnaval que explodiu, que pegou fogo, porque foi o primeiro carnaval após a gripe espanhola. Aí eu fiquei imaginando, tentando fazer um exercício de imaginação, assim, como será que será o amanhã, né? Nesse sentido de, vamos imaginar aí, sendo bem positivista, mas hipotético, estamos sendo lúdico aqui, mas que no carnaval aqui de 2022 a gente consiga ter
o carnaval, e a gente veio para um carnaval pós-pandêmico, mais ou menos como foi ali em 1919. Como você, Nani, acha ou visualiza que será o carnaval e o mundo pós-pandêmico, já com aquela a lei de que não precisa mais usar máscara e essas coisas assim? O que está por vir aí? Eu posso falar a verdade? Depois que a gente vê, é só pegar noticiário segunda-feira, você vê, polícia estoura festa clandestina com 600 pessoas, polícia pega não sei quanta festa clandestina com 400 pessoas, tal. Eu tenho a sensação de que eu fui convidada para uma festa fantasia, que a fantasia era ficar em casa, e só eu estou fantasiada. Porque, não, somos assim, dois. Então pronto, então é isso, porque assim, eu estava, por exemplo, para estrear um espetáculo em janeiro no Teatro Morumbi Shopping, 4 dias antes da estreia, o shopping cancela a estreia no teatro, mas não fechou o shopping, não fechou o cinema, só o teatro foi fechado. Eu ia fazer um evento no final do ano em Posto de Caldas, da minha cidade, desde sortear um carro numa ação do hipermercado que abriu na cidade, 1 mês antes eu fui fazer a ação, e aí 1 mês depois, na noite de Natal, eu sortearia o carro. Na véspera eu faria um tsunami num pub, lá do amigo meu, e um evento para a Unimed. Eu estava no carro, com cachorro, com paca, tatu, cutia, panela, empregada. O prefeito baixou um decreto cancelando os eventos. Eu tinha alugado apartamento para ficar 12 dias, fiquei 5. Então, a minha vida, desde o ano passado, está sempre no recomeço. Tanto é que teatro, só eu vim fazer agora, porque em fevereiro, por exemplo, eu fui fazer o Renaissance, eu toquei de vez 4 vezes. Só para ser... Por que eu estou te dando essa pergunta seca, atravessada? Porque eu acho, bem, que a discórdia já está armada desde agora, o povo já está festando desde agora. Então, se agora, proibido, o povo está se lixando, fazendo oba-oba, levando Covid para casa para matar avô, matar tio, matar pai, que, e eles mesmos, que agora foi o tempo de morrer só velho, né? Agora está morrendo novinho também. Então, acho que assim, eu estou sentindo que ainda vai ter que ter muita cova rasa que não vai dar tempo de poder cobrir, porque senão o povo não vai chegar até lá, porque do jeito que está, aqui em São Paulo mesmo, final de semana, eu olhei no final de semana, 6 festas clandestinas, lotada, o povo tacando pau no samba. Então você falou, ai, como é que é o carnaval 2021? Amor, se todo mundo estiver vivo até lá, eu acho que vai continuar igual. É tal história, sabe, parece, porque a gente fala assim, ah, porque essa pandemia serviu para muita gente, meu amor, essa pandemia serviu para o seguinte, para você descobrir se é uma boa companhia para você mesmo, porque quem é sem vergonha vai continuar sem vergonha, quem é egoísta vai continuar sendo egoísta, então você tem que ser uma boa companhia para você mesmo. Então eu só acho que se o pessoal estiver vivo até lá, vai ser um oba-oba, vai ser a festa da uva, todo mundo chupa e ninguém paga nada. Maravilhoso. Ô Emerson, a gente tem outros quadros aqui no nosso programa também, certo? Vou passar rapidinho. Que é o nosso, a nossa culpa das estrelas. Então, atenção, atenção. A culpa é das estrelas. É contigo, Emerson. É isso, vou começar aqui com o Fernando. Fernando, é o seguinte: a gente utiliza o horóscopo, signo, astrologia, como agente desindexador, pra gente entender quem é quem e como é que eles agem. Por exemplo, eu tô vendo aqui que você é sagitariano. Sagitariano é um signo que é... De raiz. Raiz. Sagitariano é meio ovo, meio cavalo. De vez em quando é um doce, de vez em quando dá um coice. Como é que você lida com esses seus dois lados aflorados aí, uma vez que você é sagitariano raiz? Não, cara, eu sou raiz mesmo. Eu tenho tudo que o sagitariano tem. Eu nem acho que o sagitariano tem tanto isso, sabia, que você falou. Eu tenho um pouco. É, eu acho que isso aí a gente tem que segurar a onda, porque, porra, ninguém é obrigado a conviver com isso, né? Mas eu acho que a gente tem que segurar a onda. Agora, claro, eu tenho todas as outras coisas do sagitariano. E a principal delas é esquecer tudo e qualquer coisa a qualquer momento. É, tipo, sei lá, cara, identidade eu já tirei... Não é a segunda via, eu já tirei a 15ª via da identidade. Eu já chego no Félix Pacheco lá pedindo o de sempre. Não, o de sempre, aí no poupa-tempo é o de sempre, porque perco tudo, esqueço tudo. Você é aventureiro? Festeiro, sim, festeiro, aventureiro e viajeiro, de gostar muito de viajar, que também é de sagitariano, né? Então eu tenho tudo aí, cara, eu tenho o pacote completo, sagitariano assim, cravado, cara. Pode escrever. Uma vez eu vi um negócio que era engraçado, era um texto que falava sobre como é que cada signo troca uma lâmpada, né? Como é que, não sei quantos piscianos trocam uma lâmpada, cancerianos trocam uma lâmpada. E do sagitariano dizia assim, porra, a gente nem tinha percebido que a lâmpada estava queimada.
É tipo isso. Ô Nani, você é de câncer, né? Câncer que é um signo de água, que é assim, é mais emotivo. Ele é conhecido, você foge do estereótipo, porque é conhecido por não se expor muito, quer ser mais, correr menos risco, sabe, estar num ambiente mais controlado, e você explodiu isso. O que aconteceu com a tua ascendente, com a tua Vênus? O que aconteceu? É que, na verdade, assim, eu não tenho nada de canceriano, não tenho nada de mineiro também, você percebeu, né? Eu sou fora da curva mesmo. É que assim, eu sou câncer com ascendente em peixes, mas a minha lua é em leão. E como eu sou regida pela lua, graças a Deus, leão me salvou. Primeiro, eu amo seu centro de atenção, se não for para chamar atenção, nem sai de casa. Total. Não sai de casa. Se não for para chamar atenção, meu bem, se não for fazer o bofe gemendo no coito, eu nem ponho a boca no trombone, na boa. A lua em leão... Inclusive, você está com cabelo leonino hoje, hein? Você está com cabelo leonino hoje. Mas tem que ter volume. Tudo na vida é produção. Por exemplo, eu adoro a Lília, minha música. Lília tive a sorte de ficar minha amiga. Eu vejo a Lília, às vezes, hora para escolher um batom, vai ver, escolhe um nude. Eu já taco logo um vermelhaço. Ó, eu tô de moletom, mas tem uma Sharpe Pink, tem que ter um algo glamour. Mais. Então, esse lado canceriano, eu acho que eu fui na primeira infância, de chorar, ficar dolorida, até que chegou a hora eu vi que isso não dava currículo pra ninguém, falei, o quê? Deixa eu assumir logo o meu lado, destino da lua, todos encanto e não sou de ninguém. É a música da Ângela Maria. Então, acho que é isso que me salvou. Mas tem um detalhe, eu sou água. Eu sou muita emoção. Eu, às vezes, não sei agir com a razão. Eu acho pelo coração. Eu sou muita emoção. Mas isso é câncer, né? Isso é câncer. É câncer, mas é peixe. Eu sou mãezona. A maioria dos namorados, o pessoal fala, você nem parece mulher deles, parece mãe. Mas é que o homem tem que cuidar, né, bem? Porque o homem desenvolve psicologicamente até 2 anos de idade, depois só cresce. O homem, você tem que ter cuidado. Errada não tá. Não, tá certíssimo. Tá certíssimo. A gente está no leite. Eu falei para o Rafinha esses dias, não teve o Rafinha. A gente está assim, você não pode ser organizada, que é toque. Você não pode ser limpa, porque você tem mania. Então eu tenho minhas manias, eu gosto da casa organizada, eu gosto de dormir com a pia limpa, sou incapaz de dormir com a pia limpa. Namorido nunca deitou do meu lado sem tomar banho. Ah, não deita. E você não vai tomar banho? Quarto de hóspede. Não. Eu sou trans, mas sou limpinha, viu, querido? Olha, aqui na frente a gente está sempre relembrando. A gente está sempre relembrando alguns clássicos, coisas que aconteceram, né? A gente é a emissora é a rádio do flashback aqui, né, Emerson Souza? Então, só lembrando que completou 30 anos esse mês do lançamento do Exterminador do Futuro, o julgamento final, era julho de 91, hein? Caramba, o Schwarzenegger, aquela trilha que era com minha filha na semana passada. Uau! E aí, o que ela achou? 12 anos na semana passada. Ela adorou, ela achou mal feito pra cacete, mas ela adorou a história. Justo. E lembrar que aquilo era o topo da tecnologia, dos efeitos especiais, né? Tem que falar pra ela que na época era um must. Na época era um must. Porra, era demais. E tinha a trilha do Guns N' Roses, que tinha um clipe também sensacional do Axl Rose encontrando eles. Já vou lembrar da bateria. Vê aí qual era a música pra gente falar. E o filme chegava ao cinema nos Estados Unidos, a obra é do diretor James Cameron, também é diretor do Avatar e de vários outros, do Titanic também, né? Ele é um grande diretor. E o Schwarzenegger recebeu 15 milhões de dólares pra fazer aquele filme. Foi o primeiro ator... Como é que é? You Could Be Mine. You Could Be Mine. Baita música, baixa aí. Baixa. Olha lá. Ouve aí vocês. Assiste a música aí. Assiste essa bateria. Mas assiste o clipe também, que vale a pena. Também aqui, nesse ano, só que há 67 anos atrás, 1954, Elvis Presley gravava o seu primeiro sucesso, That's Alright, um dos singles mais famosos do rei do rock. Vocês gostam de Elvis ou Nani? Você curte Elvis? Adoro, como é que é? Adoro Elvis. Adoro Elvis. Amo Elvis. Ele, né? Cara, por exemplo, eu tive um Golden Retriever chamado Elvis. Ele tinha uma cintura mole, mas tinha um talento duro, querido. E ele tinha todo o,
o grupo de amigos ali de Memphis, né? Ele tinha toda uma referência. Tem coisa melhor, uma referência black tem muito coisa grande, melhor, né? Que você olhar pro Boff, você olhar pro Boff e falar pra ele, it's now or never. É pressão, mas. É isso. Funciona. Quando estiver na frente do boy, meus amigos, chama o Elvis. Chama o Elvis. Meu e ó, amor, há 48 anos. Mas o homem tem que chamar Elvis. Tem que chamar o Elvis, Bob. Tem que chamar Elvis. Porque o homem é muito lerdo. O homem é muito lerdo. A ficha cai, a ligação cai e não fala alô. Fala, amor. Imagina, 48 anos atrás também, Nani, em 73, 1973, o Queen lançava o seu primeiro single, Keep Yourself Alive. Que coisa maravilhosa. Teve o filme aí também, né, do Queen, muito legal, né? História, um cara também que teve outra a coragem, sei lá, exatamente, de ser quem ele era, né? A coragem de ser quem ele era. É verdade. Filmaço, isso, aliás, nossa, que artista, né? Filmaço. Né? Filmaço, hein? Como o Rami Malek, que é o ator, conseguiu reproduzir, né, e fazer muito bem. Né? Arrasou. Muito bem. E ó, lembrando também, pessoal, nós temos a final da NBA começando hoje, hein? Melhor de 7 jogos, vai sabendo o que vai dar, mas hoje Phoenix Suns e Milwaukee Bucks começam a sua luta pelo título da NBA. Uma NBA um pouquinho diferente, porque a gente vem da bolha da NBA, que aconteceu ali na Disney. Eles fizeram todo um esquema na Disney, ninguém saía da Disney, né? Nos complexos, jogaram lá, exatamente. Isso acabou acarretando numa confusão de calendário para eles. Muitos atletas lesionados nessa temporada por causa dessa mudança. De, né, na hora de descansar estava jogando, na hora de jogar estava descansando e tudo mais. E a última coisa aqui, Emerson, daqui a pouquinho tem jogo da Argentina, Argentina versus Colômbia, a semifinal da Copa América. Quem ganhar enfrenta o Brasil na final da Copa América, se eu não me engano é nesse domingo. Então quem gosta de esporte tem uma noite aí bem quente daqui a pouquinho, certo? Vale ressaltar aqui que o Felipe é argentino. E aí eu só fico pedindo pra gente, por favor, torcer pra Colômbia, tá? É, porque se for pra final, você sabe que o bicho vai pegar. É sério? Eu sou filho de argentino. Sou filho de argentino. Hermanito. O barrio de Floresta, Buenos Aires. Como é que é? Não, fui criado aqui, lá. Mas durante muitos anos eu passei o ano no... Terminava aqui a escola e eu ia lá para Buenos Aires passar as férias escolares ali em Buenos Aires. Tinha um sítio ali, uma quinta, né, como eles chamam ali, o sítio. Ele Pibe. Então, El Pibe, me chamava de Pibe, Felipito. Pibe. E você habla castellano? Habla? Hablo. Me encanta Argentina, me encanta todo... Todo lo que viene junto con Argentina. Eres un el mate, viu, el mate, el boludo. Es de una pelotudez tremenda. Una pelotudez sin tamaño, no tienes idea. Brutal. O Fernando tem uma relação com o Buenos Aires grande por causa do Elorro, né? Que você trabalhou. Trabalha ainda o Elorro? Eu comunicação adoro, do Elorro? Não, eu. Pô, Elorro de Iberoamérica é um festival. Durante muitos anos, né? Cara, eu legal, amo Buenos Aires. Eu te perguntei, eu adoro. Com muita saudade de Buenos Aires, adoro. A gente vai saudade, muito. Saudade, a gente teve esse cliente, parceiro e amigo lá, que é um festival de criatividade e publicidade em Buenos Aires, que é o Elorro. E a gente fez as campanhas mais loucas do mundo. Porque o argentino é um criativo louco, né? Ele topa qualquer disruptivo, coisa. Né? Qualquer coisa. Vai. E sai em grandes comerciais. O cara nunca disse não. Né? Muito lógico, por isso mesmo. Os caras também têm uma cultura... Não tem. E eles têm uma puta cultura literária, uma cultura de teatro, pô, fantástica. Então é óbvio que só podia sair coisa boa dali, né? Tem razão. Ô Nani, o programa tá chegando no final. Eu queria que você fizesse de novo o convite pro pessoal assistir teu espetáculo na quinta-feira. Teatro Gazeta. É, passando o serviço direitinho no Simpla. O que é esse espetáculo? Olha aqui, pessoal da internet, olha como é que eu fiz a live com vocês, gente. Olha aqui. Deixa eu ver os seus filhos, Fernando. Aqui, ó. Ai, que lindo! Sensacional. Vocês têm que vir pro YouTube para ver os cachorros, pessoal. Que os labradores já estão dominando. Tá uma cachorrada aqui. Um incomodando o outro. Maravilha. Que dupla. Que lindo. Hernani, como é que o pessoal pode assistir teu show? Eu estou fazendo, nessa semana, na quinta-feira, dia 8, uma sessão única de Tsunami, depois de um ano e meio sem fazer.
Tsunami é um solo de stand-up, que tem tudo aquilo que você pode imaginar de que você não tem coragem de perguntar e a gente tem coragem de assuntar. Ou seja, tudo aquilo que você vê, se identifica, se critica e não se identifica, se diverte. É um espetáculo de uma hora e pouco, vai ser no Teatro Gazeta, às 7h30 da noite. Lembrando que a gente está trabalhando com todas as normas de segurança sanitária do Covid. A gente faz 40% da lotação da casa e tem ingressos disponíveis no Simpla. Teatro Gazeta fica ali na Paulista, na Fundação Casper Líbero. É isso, vai ser um prazer. Na Paulista, né? Que já, já, né, pessoal? Nani, uma pergunta. E aí, esse espetáculo você grava e depois ele vai para algum lugar ou não? Só dá para ver ao vivo, não tem outro jeito. O ano passado eu estava no Rio de Janeiro, estava sábado e domingo no Teatro das Artes, lá na Gávea. E aí tentaram até fazer... Sim, ótimo teatro. É ótimo. Eu estava fazendo quinta-feira aqui no Renaissance e aí sábado e domingo na Gávea. Talvez eu faça uma temporada aí em janeiro no Teatro dos Grandes Atores na Barra. A gente está estudando para isso. Muito bom. Mas também, indo agora, fazer agora a temporada do Vai Que Cola, eu já fui contactado que tem um festival muito famoso em Angra chamado FITA, Festa Internacional Teatro de Angra. Eu fiz já 4 vezes. E aí eles me chamaram para fazer uma apresentação lá em Angra, talvez já 4 de setembro eu devo fazer lá, um solo de tsunami eu devo fazer lá em Angra, entendeu? E o Rio de Janeiro sempre tem convidado para fazer aqui ali. O Rio está mais soltinho, né? Tem um teatro também, também uma casa chamada Imperato, também está atrás de mim, que eu faço uma sessão lá. Então vamos ver, alguma coisa devo fazer no Rio também, tá bom? É que teatro... Então fiquem ligados aí também nas... Pode falar. Pode falar, Nani. Não, o teatro não tem liberado a agenda ainda, porque eu só quero fazer quando a coisa realmente estiver mais liberada, porque fazer 40% só a gente faz para mostrar serviço mesmo, entendeu? Não é uma coisa que você vai ter uma garantia de ganho, você tem os mesmos gastos, mesmo desgaste para poder ter menos que meia casa. Ô, Nani... pergunta, eu tenho visto muitos humoristas, principalmente stand-up e tal, fazendo show e depois transmitindo o show também pela internet. Como é que é isso? Sabe que eu não quis fazer isso? Porque eu tenho um pensamento meio como o Danilo, sabe? Eu acho que assim, igual quando começaram a querer liberar para fazer em drive-in, eu não quis, porque assim, um músico, porque eu tenho um espetáculo que eu fiz por aplicativo, assim, por transmissão, que foi o Nani é Pop, que é mais musical. Porque o músico toca para o público, o humorista toca o público. Então tem entrega de texto, tem que ter ali. Se você não faz ali, ele fica remoto e não tem a mesma força. Ele não tem a mesma... Eu fui fazer uma sequência de piadas para o Comedy Central pela terceira vez, e a plateia virtual. Eu me senti horrível, porque você não tem a assinatura de que o raciocínio foi legível. Porque músico toca para o público. É um diálogo, né? Tem um diálogo, né? É lógico. Como você falou, eu até falava divinamente bem isso. A TV é arte do patrocinador, cinema é arte do diretor, teatro é arte do ator. Então, se não tem o um elemento vivo ali, não é a mesma coisa. A gente faz. Aí não é a mesma coisa. É igual sexo virtual. Você até goza, mas não é aquela transa, entendeu? Não é a mesma coisa. Pessoal, já estamos estouradaço aqui, já passamos nosso horário. Vou desejar um beijo, deixar um beijo enorme. Nani Pipo, muito obrigado pela alegria, pelo querido astral. Obrigado, valeu demais. Fernando Campos também, muito obrigado. Parabéns pelos 15 anos da agência Santa Clara, hein? É isso. Beijo grande. Pra frente. Valeu, Nani. Assim, adorei. Foi muito bom. Adorei também. Um beijo. Fiquem com Deus. Valeu, gente. Me chama pro comercial. Valeu, Emerson. Muito obrigado. Eu vou chamar. Queria agradecer a todo mundo que faz o nosso programa acontecer aqui também. Play FM, toda a equipe do programa Reclame. Obrigado. Semana que vem estamos de volta. Emerson Souza, valeu, mano. É isso. Obrigado. Obrigado, Lab3 também. Play FM. Até a semana que vem. Abraço. Tchau.